Tairek aqui, visão aberta. Se você está procurando um canal para debater, analisar e continuar a sua evolução, esse é o canal, pois evoluiremos juntos, pois a cada instante todos nós estamos mudando. É um canal que iremos debater, conversar sobre filosofia, espiritualidade, ética, moral, sociedade e arte de governar e se governar acima de tudo. E uma coisa muito importante: se isso tudo que eu estou falando te interessa, a primeira coisa que é importante é a honestidade, é a honra. Então, eu procurei ser o mais urbanista possível nas minhas colocações. Mas o que eu defendo nesse instante como verdade, nunca eu irei omitir, pois você não busca aqui um local para concordar com você ou discordar com você. É um canal de opinião. Então eu irei expor a minha vivência. Então, em momento algum, eu estarei preocupado com likes. Likes, quando eu digo, é que eu vou falar de uma forma para trazer o maior número de likes possível. Não, eu vou procurar falar de uma forma que eu esteja passando o que eu aprendi com meus erros e acertos, com honra e honestidade e sem sinceridade. Acima de tudo. Abraço cantante. Tairek aqui. Visão aberta, Tairek aqui. Agradeço por ter chegado até esse ponto. Deixe seu like, inscreva-se no canal e assista os vídeos da playlist. Um grande abraço cantante.